É isso mesmo, rapaziada. Nessa madrugada foi vazado aparentemente as cenas oficiais do trailer do capítulo 3, tá? Bom, tipo assim, né, uh, todo mundo já tá compartilhando isso, tipo, muitos youtubers aí, gringos, né, já postaram e tudo mais, né, a galera compartilhando no Twitter, então, né, realmente vai ter poucas pessoas se escapando desse grande spoiler, né, por isso eu já tô postando esse vídeo, né, claro que eu deixei no título aí, né, que tem spoiler, caso você não quer tomar, né, um spoiler aqui do, do trailer, né, do capítulo 3, né, recomendo que você não assista, logicamente. Mas, enfim, mano, vazou por conta do TikTok, tá, um usuário, né, tava mexendo no TikTok e, de acordo com ele, apareceu, um anúncio, né, do Fortnite, capítulo 3, mostrando cenas do trailer. Olhem só que absurdo, né? Eu não sei se foi de propósito, né, pela Epic, porque, manos, não dá pra duvidar de nada da Epic Games. Eles sempre, sempre, né, vazam alguma coisinha antes do lançamento de uma nova temporada. Então, não sei, né? Realmente pode ter sido um erro do TikTok, né, que foi um erro gravíssimo, mas eu não duvido nem um pouco, né, que foi de propósito, né, pela Epic. Afinal, né, spoiler, tipo, uh, de um, uma nova temporada gera muito hype, tá ligado? Então... A gente não tem certeza se foi de proposta ou não, né? De qualquer forma, foi vazado então cenas do trailer que você confere agora. Bom, primeiro de tudo, já quero dizer né, por que, que todo mundo tá acreditando que esse alterno é real. É por conta da conta que postou. Se a gente olhar ali no canto embaixo, né? A conta que postou se chama Sponsored Content1627 cinco, né? E de acordo com o Firemon, que essa conta é a mesma conta né, que ele já pegou trailers aí do passado do jogo, por exemplo, né, os emotes do BTS. Então, de acordo com ele, é por isso né, que ele acredita que de fato essas cenas aí que eu mostrei são legítimas, tá? Já que ele acha né, que essa conta é usada como um depósito de lixo né, privado para trailers e anúncios oficiais. Pelo jeito, não tão privado assim, né? Mas enfim, então tá aí, manos. Como dá pra ver, na minha opinião, realmente parece o trailer legítimo. A gente pode ver né, que começa com uma cena do trailer do capítulo 2, né? Da primeira temporada. E depois, né? Tipo, mostra já o um ambiente, né? Todo caótico e tudo mais. Que eu acredito que é o que vai acontecer, né? Após o evento final aqui do capítulo 2, né? Tipo, o um mapa. E a gente consegue ver, né? Um mapa de fato. Se virando, tá ligado? Então aquela teoria, né, Que a gente tava comentando Que o mapa do próximo capítulo Está debaixo do mapa atual Tá cada vez mais se confirmando, né? E se esse for o trailer oficial, né? Que tudo indica que é Né? Isso já é 100% confirmado Bom, felizmente Não dá para ver muitas coisas no mapa, né? Não tem muito spoiler, né? Do mapa, de fato A gente só pode ver, naquele né, Que ele está embaixo do mapa atual Então, pelo menos A gente não tomou um grande spoiler Tipo, eu tô postando o vídeo aqui Mas eu não fico feliz Quando fica vazando essas coisas, tá ligado? Porque é muito mais legal, né? quando a gente fica na surpresa e tudo mais. Só que essa cena aí em específico não mostrou tipo grandes coisas, né, do que vai acontecer no evento ou como que vai ser o mapa do próximo capítulo, né? E principalmente, claro, não vazou nada do passo de batalha. Então a gente não tem né, nenhuma noção ainda né, do que vai acontecer e tudo mais. Só se confirmou, né, mais ainda, a teoria de que o mapa do próximo capítulo está debaixo do mapa atual. E uma coisa interessante também é que dá para ver que nessa parte aparece o Fundação, né? Então confirmando mais ainda que ele vai participar do evento final, né? O que acho que todo mundo já esperava isso, né? Não é uma grande surpresa. E a gente pode ver que nesse ambiente todo caótico, aparecem algumas naves alienígenas, né? E elas não estão no mapa atualmente. Então, será que elas vão aparecer no evento, vão participar do evento? Assim, uma grande possibilidade que isso pode acontecer também. Ou é só, né, um detalhe visual, não sei, que vai aparecer no trailer, mas enfim, né, tá aí, então, né, uma cena vazada, né, oficial pelo jeito do trailer do capítulo 3. Comenta aí se você tá no hype. Eu sinceramente fico mais no Hype ainda quando tem spoiler, mas ao mesmo tempo eu não gosto de tomar spoiler, tá ligado? Mas como eu disse, felizmente aí uh, não teve, né? Um grande spoiler aí do que vai chegar no mapa, uh, o que vai ser, né? O Paz de Batalha, o tema da próxima temporada, então ainda né, continua sendo um mistério. De qualquer forma, então, né? Comenta sua opinião a respeito dessa cena vazada aí do trailer, e claro, né? Que se você conhece alguém né, que adora tomar spoiler e tudo mais, quer ficar sabendo de tudo, pra dar uma olhada aqui nesse vídeo, né? E quem não quer ficar sabendo, logicamente, né? Vai estar tá no título, vai estar tá aí que tem spoiler. Então, se você viu, obviamente, é por sua conta e risco, né? Mas então é isso, mano. Se você gostou do vídeo, deixa o likezão porque me ajuda muito, beleza? Então é isso, mano. Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou! se eu fui!